Boa noite. Prazer enorme estar aqui. Fui convidada pelo Carlos de Muro para entrevistar o Goulart. Eu acho que antes dele usar a palavra entrevistar, ele perguntou se eu gostaria de participar de um evento com o Goulart. Eu falei sim, sem saber direito o que era. Ele me viu na Errática, no Banco do Brasil, lendo alguns poemas que eu escolhi, poemas importantes para mim, da minha vida, que me acompanham e tal. Onde o Ferreira Goulart é uma figura muito importante. Eu contei algumas histórias relativas a isso, porque a história mais emblemática dessas é que eu nasci em Porto Alegre, morava em Porto Alegre, tinha uns 14 anos assim, eu lavava a louça depois do almoço e ouvia uma rádio que só tocava música popular brasileira, o que é ainda hoje, mas na época era considerado um esforço inacreditável, uma rádio só de autores brasileiros, de música brasileira. E eu ouvia aquele repertório ali e eu me lembro do impacto que eu tive numa tarde específica que eu estava lavando louça e ouvi uma coisa que me parecia diferente daquelas coisas ali, não nesse sentido da hierarquia da letra de música e do poema, porque eu acho essa conversa muito, muito aborrecida. Não gostaria de encaminhar a nossa conversa hoje aqui de jeito nenhum isso, pelo amor de Deus. Mas era que, na verdade, não era questão de ser poesia ou não ser poesia. Era a voz do Goulart, musicado por Fagner, cantado por Fagner, mas aquilo foi muito impressionante para mim. Aquilo mudou a minha vida. Talvez, das memórias que eu tenho, da quantidade de vezes que ele mudou a minha vida, eu acho que essa foi a primeira. Assim. Eu já contei essa história muitas vezes, então ela já está um pouco mais também lapidada. Assim. Tem alguma pergunta que você gostaria que eu fizesse? Faça a pergunta que você quiser. Não, mas tem alguma pergunta que você queira responder? Inverso processo, não pode. Eu, como jornalista profissional, participo. O entrevistador tem que entrevistar. Tem alguma pergunta que você gostaria que eu não fizesse? Não, isso não tem. Desse jeito nenhum. Isso não tem. Você tem, é uma pergunta que eu sei que não, eu vou fazer perguntas que eu sei que você não sabe a resposta, não é para saber a resposta, mas você tem alguma noção assim dessa coisa, do impacto que é possível que um poema cause em alguém por essa forma tão, né, um poema que foi parar na rádio, na voz do Fagner, numa gravação do Fagner. Eu estou lá não procurando poesia, não, é um poema que te atinge em cheio no meio de qualquer outra situação. Eu imagino que isso seja possível, mesmo porque isso aconteceu comigo também. Então, eu acho que, no fundo, todo poeta, ele tem a esperança de que a sua poesia toque as pessoas, né? Porque o sentido que tem escrever é exatamente esse, né? O que eu estava dizendo é o seguinte, a Adriana me perguntou se eu pensava que o poema pode atingir uma pessoa da maneira que atingiu ela, e eu disse que acho que sim, porque a poesia de outros poetas me atingiu também de uma maneira que me marcou e que talvez até tenha, talvez não, certamente contribuiu para que eu me animasse a escrever poesia, né? Porque ver que tem algum sentido nisso. Eu acho que a poesia, ela evidentemente não tem o alcance que tem outras formas de expressão, mas eu confio em que ela às vezes cala
fundo nas pessoas, ela, e nem em todas as pessoas também. Eu nisso eu sou muito realista, não tenho ilusões. Não são todas as pessoas do mundo que gostam de poesia e que são sensíveis à poesia. É um número não muito grande também e tal. Mas eu não me importo com isso, porque o problema da quantidade tem alguma importância, mas não é a questão principal. Se você atingir umas poucas pessoas e de fato comovê-las e ajudá-las de alguma maneira, já é suficiente, já justifica o que você fez. Quando escreve, não pensa em nada disso, né? Ah, não. Eu, quando escrevo, em geral, eu entro num barato. Eu não escrevo em estado normal. Não é que eu sou inspirado por nenhuma entidade divina, né, nem nada. Como qualquer poeta, você não escreve no estado normal, porque você está num estado de espírito especial. Eu sinto que, por exemplo, por isso que quando as pessoas perguntam, você é o Ferreira Goulart, eu digo, às vezes. Porque é verdade, porque eu não estou permanentemente no estado de fazer poesia, de ser um poeta. Então, isso é... Quando você está nesse estado, quer dizer, deve acontecer de maneira diferente com cada pessoa. Mas é como se houvesse dentro de mim uma liberdade, um outro estado, uma liberdade maior com relação à capacidade de pensar e de se exprimir. As palavras parecem mais soltas e descomprometidas, mais livres, então, mas elas revelam um outro lado delas, que quando eu estou escrevendo normalmente, ou quando eu estou conversando, não tem essa mesma, a palavra não tem essa mesma amplitude, essa mesma liberdade. Entendeu? Quer dizer, por isso que eu digo, o estado em que você se encontra para escrever a poesia, ele é propício a que aconteça uma série de coisas que normalmente não acontecem, quer dizer, porque senão eu poderia escrever poesia a qualquer momento. Está certo? Eu os artigos que eu escrevo para o jornal, eu mais ou menos, bom, hoje é dia tal, eu vou ter que escrever o artigo, se eu já escolhi o assunto, eu vou para o computador e começo a escrever, ou pego o papel e escrevo à mão. Quer dizer, não é a mesma coisa que escrever o poema. Eu não posso fazer isso, dizer assim, eu agora, e está na hora, vou escrever o poema. Não é possível fazer. Sem estar nesse estado especial, não é possível para mim escrever. É o poema que determina a hora dele ser escrito. Não sou eu que determino. Por isso mesmo eu escrevo muito pouco. Pode ocorrer que eu passe um ano inteiro sem escrever coisa alguma, e pode ocorrer que de repente eu me sento e escreva 5 poemas. Isso já ocorreu. Eu passar meses sem escrever e de repente não se sabe também porquê. E aí eu começo e escrevo 5 poemas. Então é uma coisa que não tem um controle.